Deve ter que carregar mais um. Um, dois. Eu quatro vi dois. Quando acabar essas árvores, eu atiro neles. Ah, tem um carro vindo. Essa amiga deles. Ou não. Mas se eu matar, eu posso morrer. Ou posso esperar eles entrarem no carro. É, não sei se eu vou fazer. Tá boba. Ah, vamos correr então. Joguei mal, era pra ter matado os dois. Vou fazer uma parada arriscada
Será que sou eu contra um time inteiro? Duas kills, caralho! 32 kills solo! 32!